É uma felicidade estar aqui hoje no primeiro jantar da associação. A intenção assim da associação e do hospital é que a gente tenha sempre um evento anual aqui no município, né? A diretoria já tinha essa ideia e agora no ano de 2023 que a gente conseguiu colocar em prática, né? No intuito, né, de trazer a comunidade junto com a associação, é mostrar os trabalhos que vêm sendo desenvolvidos pela associação. Então é um motivo de muita alegria estarmos aqui hoje, nesse evento, junto com a Associação Hospitalar Santo Expedito e com a APAE de Ponte Serrada. Eu estou muito contente por essa, uma promoção dessa e espero que a gente continue com essa parceria. A associação, em janeiro desse ano, ela fez 3 anos aqui no município, né? A evolução aí da associação e do trabalho que vem sendo desenvolvido é constante, né? Foi apresentado as principais obras, as principais atividades que foram desenvolvidas no ano de 2022 e também os números do hospital neste período. Foram 3 anos aí de muito trabalho, a gente pegou a pandemia no meio disso. E é muito bom fazer parte disso porque a gente vê o fruto, vê o resultado. Nesses 3 anos a gente conseguiu reformar praticamente todos os quartos da clínica médica, né? Nós temos uma enfermaria nova de pediatria, conseguimos fazer o mesmo para os quartos adultos, né? Hoje a gente tem aí 79 leitos e esses 79 leitos, 30 nós temos vocacionados para a saúde mental. A gente atende aí quase 1.500 atendimentos no pronto-socorro por mês e tem uma média aí de 250 internações mensais, contando clínica médica com a saúde mental. O nosso dia a dia é trabalhado sempre em conjunto com a equipe para atender o bem-estar do paciente, familiar e o município. A gente hoje tem 9 médicos, né, no corpo clínico, também tem psiquiatra, consulta com pediatria, consulta com cardiologista e consulta com otorrino. Enquanto está acontecendo essa festa, tem gente lá no hospital trabalhando, né, tem médico, tem enfermeira, tem equipe, então o serviço não para. Qualquer pessoa que aqui precisar, independente do horário, o hospital está pronto e estruturado para atender. Nós temos alguns projetos em andamento, nós temos uma reforma aí do pronto-socorro do hospital, é uma reforma de R$1.800.000, né? Essa parte que a gente enxerga do lado de fora. Tem mais uma reforma interna no valor aproximado de R$500.000, que são as salas de apoio e o novo administrativo do hospital. E a ideia também, depois de finalizar essa reforma aí do pronto-socorro, é ampliar cada vez mais esse leque de especialidades para não precisar a população se deslocar a outros municípios, né? No jantar também foi realizado a posse da nova diretoria, que tem vigência até o ano de 2026. A diretoria da associação, ela delibera sobre todos os assuntos voltados ao nosso querido Hospital Santa Luzia, né? Ela é composta por todas as pessoas comuns, né, da sociedade. Que estão se doando, né, de forma voluntária para um bem maior, que é a saúde aqui do município de Ponte Serrada. O desenho que a gente imagina aqui já não é mais de um hospital Santa Luzia ou de um hospital municipal. O que a gente imagina aqui é um complexo hospitalar que atenda todo o município e região, né? E agora nós temos que pensar que existe um hospital público municipal, existe o Hospital Santa Luzia, e que essas duas entidades têm que se tornar uma. É praticamente um consenso, né, de que a Associação de Santo Expedito administre as duas unidades, que elas funcionem em conjunto. Formar aqui em Ponte Serrada um complexo hospitalar que vai atender não só Ponte Serrada, como toda a nossa grande região aqui da AMAI e outros municípios. Quando o município de Ponte Serrada apresenta esse hospital dotado em todos os equipamentos com tecnologia, acoplado ao Hospital Santa Luzia, ele acaba formando um complexo hospitalar no meio-oeste, que é fundamental para o desenvolvimento da região, devido ao seu baixo IDH e à falta destes profissionais para atender. Se nós seguirmos esse raciocínio, se nós conseguirmos atingir esse objetivo, nós vamos estar aqui em Ponte Serrada com 102 leitos, com uma capacidade cirúrgica instalada bem potente, tá? Uma estrutura robusta. Vamos ter 30 leitos de saúde mental adulta, que nós já possuímos hoje. Teremos os leitos de saúde infanto-juvenil, os leitos de retaguarda clínica e os leitos de longa permanência. Então nós vamos ter uma estrutura aí de 102 leitos, em que 80 desses leitos aproximadamente vão ser direcionados para a região, né, para tentar atender aí 100, 110 municípios aqui próximos, né? E vamos discutir isso lá em Florianópolis para que realmente seja uma realidade a Associação Hospitalar Santo Expedito
com o Hospital Público Municipal e o Hospital Santa Luzia. Pode ter certeza, falo em nome de todos os vereadores, que nós vamos estar apoiando a associação para que vocês continuem esse trabalho. Parabéns à Associação Santo Expedito, parabéns à diretoria, à nova diretoria que está vindo agora. Como vice-presidente da Câmara de Vereadores, colocamos o Parlamento Municipal a favor da Associação Hospitalar Santo Expedito, que tanto tem contribuído com o crescimento da nossa cidade. É um prazer estar aqui hoje na janta, aqui no Jantar Beneficente, né, do Hospital Santa Luzia, né, Associação Hospitalar Santo Expedito e também da PAI. Né. Todos são sabedores, né, do carinho que o Sareta tem pela saúde, do trabalho dele em prol da saúde. Né. Nós, juntamente com o deputado Marcos Vieira, estamos procurando dar todo o suporte para que essa associação cada vez mais possa se desenvolver, melhorar suas condições de atendimento e atender com qualidade toda a população. Um novo jeito de atender saúde aqui no município, né? E a ideia para os próximos anos é continuar melhorando, né? Continuar evoluindo tudo isso para o bem-estar aí da nossa população. Nossa família está aqui, eu estou com a minha família, meu filho foi registrado aqui em Ponto Cerrado, meu filho mais novo. Então, a gente veio para ficar e para fazer a diferença e para ajudar todo mundo. Estamos aí, um abraço.